Eita, galera, o negócio tá pegando, né? Contrabando aí a Fazenda 15, galera. Baixou o México, arriba, tchê. Agora na casa da árvore, Kylie e Radamés contaram que sentiram cheiro de maconha a Fazenda 15. Para por aí. Eita, galera. A Jaque, ela está esperando o André fumar. Disse aí o Radamés, galera. Fumar o quê? Será que André tá fumando uma maconha? Gente, será que a produção liberou maconha dentro do confinamento? Eu senti um cheiro ontem quando vocês estavam na piscina ali de maconha, disse a Kylie. Vixe, Radamés responde. Aham, muito. Eu senti também. Eita, galera, não foi só a Kylie. Tu acha que era quem? Perguntou a Kylie. Radamés responde, não sei. Chay brincou, fui eu que tava fumando a maconha. Será, galera, que alguém no confinamento tá fumando maconha? Ou será que é os funcionários da emissora ali, galera, que tá fumando a maconha nos bastidores de A Fazenda 15 por trás das câmeras, hein? Comenta aqui. É, já rolou aí, galera, uma situação em que, né, a polícia estava investigando suposta maconha, né, dentro do confinamento. Inclusive, foi um canal que postou aqui no YouTube. Eu achei que era montagem, galera, né, do que ele estava fazendo. Porque tem muitos youtubers aqui que estão fazendo cada montagem braba aí que complica, tá complicando situações aí, viu? Né? E só Deus mesmo para tomar conta. Mas, enfim, isso aqui está partindo dos próprios, digamos que, confinados dentro do reality show, né, galera? Não é ninguém que tá falando. São as próprias participantes, são as próprias pessoas que estão confinadas que está falando. Chay disse, Colorado não aguenta mais a Márcia. Colorado manda pra produção, tem alguma coisa pra eu relaxar. Que diacho é isso, galera? Chay aí pedindo alguma coisa pra relaxar. Esse feno veio lá da Holanda, galera. Radamés disse, né? Que o feno veio lá da Holanda. Ele estava se referindo à maconha, né? Veio lá da Holanda. O que quer dizer isso aí, galera? Os pais ainda especularam que alguém da produção poderia estar fumando maconha. Próximo, digamos que, os bastidores da sede, né? Agora, o portal UOL, galera, que sempre está cavando tudo, entrou em contato com a assessoria da Record TV para comentar o caso, né? E até o momento aguarda o retorno da produção, né, galera? Assim que o UOL tiver algumas respostas aí, a gente vamos trazer para vocês aqui, né, galera? Enfim, mas será que alguém está fumando maconha ali nos bastidores? É o que a gente estamos aqui especulando, né, gente? Mas isso é proibido. Enfim, comenta aqui que eu quero ver o seu comentário, ok? Olha, até a próxima, tchau, obrigado.